Porra, velho. Uma bagaceira aqui na serra, aqui, ó. Tem, mas disse que tá bem o motorista. A bagaceira aí agora, ó. Olha a bagaceira. Aqui agora na Serra do Saco, velho. Puta que pariu. Acabei de passar aqui, velho. Acabei de passar. Foi coisa de um minuto. Deus me livrou dessa aqui, ó. Isso tudo aconteceu na minha frente, gente. Na minha frente. O cara tá aqui dentro do carro. Gente, se alguém souber aí quem é ele aqui, ó. Se tiver algum familiar dele. Como é o nome do senhor? Como é o nome do senhor? O nome do senhor, o senhor lembra? Ernesto. Enésio. Se tiver algum familiar dele, ó. Avisa aí. Aqui na Serra do Saco.